Dois funcionários da Câmara de Campinas que foram investigados por suspeita de favorecer empresas fornecedoras do Legislativo foram punidos apenas com suspensão. A decisão da mesa diretora da casa contraria a sindicância interna que recomendou a exoneração dos servidores. A repórter Karina Rica tem os detalhes. Os vereadores que fazem parte da mesa da Câmara, Paulo Oi e professor Alberto, votaram pela suspensão dos dois funcionários. Já Tiago Ferrari votou pela exoneração pedida pela comissão interna formada por servidores efetivos, mas foi voto vencido. Com isso, os suspeitos devem ficar afastados apenas 30 dias da Câmara Municipal. A comissão foi formada para investigar supostas fraudes cometidas pelo coordenador do departamento de compras, Carlos Eduardo Gaspar, e pelo coordenador de contas, Adilson Dutra Barbosa. A investigação concluiu que eles fazem parte de um grupo de empresários que montaram empresas familiares e são fornecedoras da Câmara. A lei proíbe que qualquer funcionário público tenha ligação com empresas contratadas. Em 2 anos, os contratos firmados pelas empresas somam 7 milhões e 200 mil reais. Bom, e agora no início da noite, o vereador professor Alberto, que compõe a mesa diretora da Câmara, informou que pediu vistas no processo que suspendeu os dois funcionários. Na prática, isso significa que o Legislativo estuda rever a decisão, podendo optar pela exoneração dos servidores. A apuração dos votos foi rápida nas 50 cidades brasileiras que segundo turno das eleições neste domingo. Em Campinas, com pouco mais de 70% das urnas processadas, o Tribunal Superior Eleitoral já pôde anunciar a vitória de Jonas Donizete do PSB. Aos poucos, as urnas iam sendo levadas ao Fórum Central. A movimentação era grande. Em frente ao Palácio da Justiça, muitas pessoas acompanhando a apuração por um telão. Antes mesmo de todos os votos serem contabilizados, Márcio Postman, do PT, e a candidata a vice, Adriana Flosi, chegaram ao comitê do partido de cabeça erguida. Apesar de não terem sido eleitos, foram recebidos com muita festa pelos militantes. Com 70% das urnas apuradas, Márcio já reconhecia a derrota. Nós contribuímos para a consolidação da democracia, nós contribuímos para que nós tivéssemos uma campanha pautada pelos programas, uma campanha programática, e entendemos que isso faz parte do processo. Foi uma grande honra ter podido participar. Uma campanha aqui em Campinas, ter chegado ao segundo turno. Depois de quase 3 horas de apuração, o resultado. Jonas Donizete recebeu 57,69% dos votos válidos, contra 42,31% de Postman. A festa tomou conta da sede da candidatura de Jonas. Ele foi recebido com muitas palmas e o hino da campanha. Nem mesmo a chuva esfriou a empolgação de centenas de militantes. Jonas chegou junto com a família. O vice Henrique Magalhães Teixeira já o esperava para a comemoração. O primeiro discurso do novo prefeito de Campinas começou com a vontade de resgatar a credibilidade da política da cidade, já que o município, no último governo, o maior escândalo político da história, quando o prefeito e o vice foram cassados, acusados de participarem de um esquema de fraudes em contratos públicos. Ele promete governar para todos e dar atenção para algumas áreas que considera deficitárias. Primeira tarefa primordial é resgatar a credibilidade da política em Campinas. Jonas pretende unir forças do governo municipal, estadual e federal. O novo prefeito informou que ainda não tem os nomes para ocupar as secretarias da cidade. Durante a campanha eleitoral, Jonas Donizete foi bombardeado com acusações de implantação de pedágios urbanos em Campinas. O projeto, proposto pelo governador Geraldo Alckmin, se tornou polêmica após a instalação de um sistema de cobrança de pedágio por quilômetro rodado em um trecho da rodovia Santos Dumont, que liga o centro da cidade ao aeroporto de Viracopos. Ao final do discurso, o novo prefeito aproveitou para reafirmar que Campinas não vai ter pedágio urbano. Campinas não terá pedágio urbano.
E hoje, Jonas Donizete veio até o Complexo de Comunicação João Jorge Saad falar sobre a vitória nas urnas e o futuro governo. Nossa reportagem também foi conversar com as pessoas nas ruas para saber o que a população espera do novo prefeito. Campinas amanheceu hoje com o nome definido para assumir a prefeitura em 2013. A figura de Jonas Donizete tomou conta das manchetes dos jornais da cidade. Muitos campineiros curiosos acompanharam as notícias. O candidato venceu a eleição no segundo turno, escolhido por 315.488 eleitores. Eu achei que foi ótimo, achei que Campinas deu a resposta, né? Campinas precisa de ideias novas. Né, ressurgir das cinzas. É uma pessoa assim que já é daqui, né, conhece a cidade. Um dia após a vitória, os compromissos do prefeito eleito começaram logo cedo. Pela manhã, Jonas esteve no Complexo de Comunicação João Jorge Saad. Ele participou do Jornal Gente, da Rádio Bandeirantes, com os apresentadores José Arnaldo, Zezé de Lima e Rodrigo Neves, e falou sobre a campanha que o levou à vitória nas urnas. Esse segundo turno veio coroar aí um trabalho que nós fizemos. Nós mantivemos aí a liderança desde o primeiro momento da eleição, o que parece fácil, mas não é. A partir de 1º de janeiro, Jonas Donizete será o novo comandante do Palácio dos Jequitibás. Os desafios da nova gestão são muitos, entre eles, limpar a imagem da prefeitura depois do escândalo político que assolou a última administração. Quando me perguntava sobre o primeiro papel do prefeito, eu acho que é resgatar a credibilidade da política na cidade. E nós vamos fazer isso no dia a dia, trabalhando com correção, uma equipe de governo proba, consciente das suas responsabilidades. Com o sinal verde para a próxima administração, a população de Campinas, que aguarda por um poder público mais transparente, espera que outros setores também sejam prioridade. Espero bastante coisa, principalmente na área da saúde, educação, e olhar mais para os bairros mais carentes da cidade, né? Espero que ele seja um bom prefeito, que ele assume as responsabilidades do que ele anunciou nos palanques, né? E agora vamos saber um pouco sobre o prefeito eleito de Campinas. Jonas Donizete nasceu em 25 de junho de 1965 em Monte Belo, sul de Minas Gerais, e veio para Campinas quando tinha 4 anos de idade. Ele começou a estudar jornalismo em uma universidade do município, mas não terminou o curso e foi trabalhar como radialista em 1983 em Limeira. O novo prefeito ingressou na política em 1992 no PSDB e foi o vereador mais jovem eleito na Câmara Municipal de Campinas. Ficou no partido até 2001, quando ingressou no PSB. Ele cumpriu 3 mandatos de vereador, foi suplente de deputado estadual e deputado federal. Jonas já tinha disputado cargo para prefeito de Campinas 2 vezes, em 2004 e 2008. Jonas é casado, tem 2 filhas e mora no bairro Vila Bela, em Campinas. E muitos eleitores de Campinas decidiram não comparecer às urnas neste segundo turno. A abstenção ultrapassou 160 mil votos. No último domingo, a quantidade de eleitores que deixaram de ir às urnas aumentou. No primeiro turno, o índice já tinha sido elevado, 19,52%. No segundo turno, a abstenção foi ainda maior e ficou em 21,18%. Significa que 166.300 pessoas deixaram de votar. Para este cientista político, o número confirma que os eleitores de Campinas estão menos interessados na política. Significa que aumentou o desinteresse da população pela eleição ou aumentou a insatisfação da população em relação à política. É uma questão ainda a ser pesquisada, porque a gente não sabe qual é a motivação do eleitor. Ao contrário do que aconteceu com a abstenção, a quantidade de votos brancos e nulos diminuiu no segundo turno. Os brancos passaram de 5,88% para 3,59% e os nulos de 12% para 8,06%. Pode ter a ver com o fato de que a eleição do segundo turno é a que decide realmente. Então, a gente já está mais se acostumando com a eleição e sabe que tem um primeiro turno e aposta que vai haver um segundo turno.
turno e aí só quer, se mobiliza mais para participar e se posicionar num segundo turno onde são duas candidaturas. Ter votado nulo, branco ou deixado de ir às urnas pode ter sido uma maneira que o eleitor encontrou de mostrar que é contra a corrupção que assolou Campinas. Mas esta pode não ter sido a melhor forma de demonstrar a insatisfação. Está delegando autoridade para outras pessoas votarem no nome dele, porque alguém vai ser escolhido e ele não vai participar. Então, ele também se considera ausente da política, portanto, também não poderia reclamar, em princípio, dos resultados da eleição. Em Jundiaí, Pedro Bigardi, do PCdoB, venceu o inédito segundo turno realizado na cidade. Ele obteve 65,57% dos votos válidos. O adversário, Luiz Fernando Machado, do PSDB, teve 34,43% dos votos. Na primeira entrevista, depois do anúncio da vitória, Pedro prometeu entregar a comissão de transição até o dia 1º de novembro. Votos brancos totalizaram 2,25% e os nulos 4,58%. E veja a seguir, reforma do Centro de Convivência Cultural de Campinas deve custar o dobro do que estava previsto pela Prefeitura.